Lampião era muito covarde. Ele só humilhava, matava, estuprava o pobre, aquele que não tinha armamento. Não tinha... Se viesse uma junta de gente armada, ele calculava o risco, não vale a pena. Porque a munição de guerra dele não era para fazer justiça. A munição de guerra dele era para roubar, era para enriquecer. Só. E ele fazia o quê? Ele te comprava joias? Ele andava cheio de ouro, que nem os traficantes de hoje? Ele andava com anéis de ouro em todas as mãos, dos dedos, mais de um até. É, todas, os 10 dedos cheios de anéis de ouro, o chapéu cheio de ouro, as facas com cabo de ouro, as armas dele, todas com acabamento em ouro. Carregava ouro nos sacos, que eles eram itinerantes. Parte do tesouro ficavam nas fazendas pequenas dos coiteiros, que eram aqueles que armazenavam as riquezas dos cangaceiros e faziam a agiotagem com o dinheiro dos cangaceiros. E era agiota ainda. E ele carregava no corpo, ou em sacos, ou vestindo, ou ficava em coiteiro que ficavam fazendo agiotagem com o dinheiro que ele ganhava. E Meu Deus, ele um ganhou tanto espetáculo dinheiro de gente, que ele conseguiria manter um ano todo o sistema de saúde. Ele conseguiria, por um ano, ele manteria todo o sistema de saúde e educação de dezenas de municípios, mas ele nunca deu um centavo. Ele nunca deu um centavo para o povo. É por isso que ele não é um bandido social. Ele não é um Robin Hood. O dinheiro era dele. E ponto. E os cangaceiros dele, claro, eram bem remunerados, com parte dos saques, dos roubos, etc. Mas ele não fez nunca nada, absolutamente nada. Lampião nunca ajudou ninguém. Ninguém. E os parceiros dele meio que usavam, tinham nele a sua imagem e semelhança, quer dizer, também gostavam de andar de, com ouro, com anéis de ouro, com enfeitados de ouro. Que Não. é um tempo, o Lampião, se eu estou entendendo, Ah. era um grande ostentador, né? Sim. Muito vaidoso, ostentador. Só andava, só ficava em casa de coronel. Eu só ficava nas grandes fazendas dos grandes coronéis. Ele se hospedava com a esposa. Ele gostava de ser recebido com o chefe de estado. Saía em coluna social andando de automóvel. Naquela época, automóvel era uma coisa muito difícil de achar, ainda mais o sertão. Ele fez propaganda para Bayer. Tem uma propaganda da Bayer, da época da Alemanha nazista, ele da Cifiasprina da Bayer. Então, na Alemanha, tinha cartazes com as fotos dele entregando Cifiasprina para o bando. E lá é Bayer, se é Bayer, é bom. Se é Bayer, é bom. Exatamente. Esse slogan perpassa toda a minha infância, a infância do Brasil, né? Exato. Acho que um tempo. Isso é muito mais antigo, porque Lampião fez propaganda com esse slogan. Ele morreu em E 38, em né? 38 foi decapitado em 38. E era um racista notório, né? Ele era super racista. Ele E era, quem teve matou um lapidário. Lampião? Hã? Quem matou? Foi Foi um. o povo. Foi o povo que matou Lampião. Porque quando começou também o incentivo do governo Vargas pelo fim de Lampião, as pessoas, os filhos das vítimas de Lampião, eles tiveram muito interesse em se armar e se juntar com as polícias locais, primeiro para se vingar e segundo para ficar com o tesouro de Lampião. Obviamente, o povo era muito pobre e Lampião tirava o pouco que o pobre tinha. Ele só saqueava as propriedadezinhas de gente pobre, comia todos os animais que ele chegava num lugar, ele se apossava de uma pequena propriedade, matava todos os animais para o bando inteiro comer, comia tudo que existia na casa. Quando não estuprava as mulheres dessa casa, e ainda por cima era racista, né?
Ele era muito racista. Uma vez ele ficou na casa de um coronel, e sempre tem uma igreja, né, nessas fazendas antigas. Ele deixou um bolo de dinheiro no pé de cada imagem de santo, e quando ele chega na imagem de São Benedito, ele joga 3 moedas e ele fala, vê se pode, um santo preto. Em Queimadas, na Bahia, quando ele chegou, ele encontrou o juiz, o promotor, que eram pretos, e os 2 oficiais de justiça que eram pretos. A primeira frase dele foi, ô terra desgraçada, até a justiça é preta. E depois, na mesma cidade de Queimadas, da Bahia, tem uma entrevista que ele dá, ele fala, eu matei o corpo de policiais porque esta macacada me desrespeitou. Meu Deus. Então, esse é o grande herói da esquerda. É igual o Walter Delgatti hoje. Lava dinheiro, quebra sigilo, invade, expõe a intimidade dos outros, se orgulha de cometer crime e o pessoal aplaude. O que mudou? A gente fala que a gente vai evoluindo. Eu estou com medo disso. Eu não estou acreditando que a gente é uma espécie em evolução, Leda. Será que um dia a gente vai ser? Pois sei é. Não. Sabe que o não Dan sei Brown, o que, é... que vai dar isso, não. O Dan Brown, no último livro que ele escreveu, que é Origem, eu não sei se você gosta de Dan Brown, eu acho muito, muito divertido. E ele coloca isso, né, que o fim da espécie é uma simbiose com a inteligência artificial. Mas eu sou um pouco mais cínico, então eu acho que, como nós estamos abdicando da inteligência humana, que a gente está se negando a pensar cada vez mais. A gente vai ficar tão burro que a inteligência artificial que não cria, só compila, vai acabar dizimando a espécie. Que a gente não é mais capaz de refletir sobre as coisas. A maioria das pessoas hoje aceita, que nem aceita o mito de Lampião. Como é que você aceita um criminoso? Como é que você olha para o Carnaval do Rio de Janeiro, a maior expressão da cultura popular brasileira, conhecida mundialmente, ter a escola de samba campeã homenageando esse bandido? Com autoridades de um governo que foi eleito com o discurso de vencemos o misógino. Nós somos um governo que respeita as mulheres. A primeira dama como madrinha da escola de samba que homenageou o maior estuprador da história do Brasil. E eu estou falando isso não é brincadeira. O maior estuprador da história do Brasil. Estupra, mata. E não é só mulher, é criança também. Porque a pedofilia ela era plenamente permitida. Esse João Batista que ferrava as mulheres, tem um relato dele que ele estuprou uma menina cega de 10 anos na frente do pai por vingança. Como é que meu a gente Deus, quanta crueldade. Como é que a gente samba um carnaval com um psicopata dessa magnitude sendo homenageado? E a classe artística lá. É lindo. Você... Ele era um psicopata mesmo, na sua opinião? Na sua pesquisa? Não existia esse quadro clínico ainda, né? O Clerk, ele começou a escrever sobre psicopatia na mesma época, então não existia essa figura. Definição, né? É, mas existiam definições antigas que vêm da época, que começaram com Pinel, no final do século XIX, que eles eram chamados de inválidos morais. Então, ele era já dado como um inválido moral. O inválido moral é o psicopata de hoje. Ô, Pavinato, como é que você começou nessa história? Porque você tem uma memória prodigiosa e maravilhosa, né? Você cita leis inteiras, parágrafos inteiros... Eu fico fascinada, assim, vendo sua performance. Oi, pessoal, tudo bem? Passei aqui para avisar que o meu sexteto de suplementos, os queridinhos da Leda, já tem um link especial. Então você compra direto, numa tacada só, o sexteto.
Ah, sim, você pode acrescentar colágeno, você pode acrescentar melatonina, tudo depende da sua escolha, mas dormir bem é o melhor negócio, pode acreditar em mim. Vale conferir com certeza. Gostou do corte que você acabou de ver? Vale a pena conferir com certeza, né? Então vai conferir muitos outros cortes no canal de cortes Leda Nagli. É claro que a entrevista completa você vai conferir no YouTube Leda Nagli, canal Leda Nagli do YouTube, você não pode perder de jeito nenhum. Valeu, tô te esperando, hein? Vem nessa!